E a gente termina o Jornal da Cultura mostrando a produção de máscaras de carnaval. A máscara da presidente da Petrobras, Graça Foster, promete ser uma das campeãs de vendas este ano. Com elas, os foliões costumam protestar contra os escândalos, sem perder a alegria. Ei, você aí, me dá um dinheiro.